acabei de voltar da escola e estou muito cansada, que teve o acampamento das mensageiras do rei. Estou muito cansada. Teve um monte de oficinas, teve cuidando com o corpo, cuidando com o corpo. Oficina, se você não souber o que é oficina é quando a gente vai aprender alguma coisa. Teve 3 dias. A gente foi no sábado e voltamos na terça. Pronto. Ontem, né? Aí ficou sábado, domingo, segunda e terça. 4 dias. E teve oficinas que a gente aprendeu várias coisas. Aprendemos cuidando com o corpo, cuidando da alma e cuidando do espírito. Foi muito legal. Tô preta do sol, que teve piscina. Teve 3 piscinas. Uma rasita, outra meia fundinha e outra bem fundona. Eu fui na meia rasinha. E foi muito legal. E quando eu sentava na piscina, batia aqui em mim quando eu sentava. Foi muito massa. E se você gostou do vídeo, já deixe o seu like e inscreva-se no canal. E também escreva alguma coisa nos comentários que eu vou te responder. Tchau!